Então, estamos pensando em família de Alemanha e família do Rio de Janeiro. So, oi para a família. So, hello to family in Germany and in Rio de Janeiro and in the United States. I'm Mark, how do you do? So, like Oliver and Torben and Dirk and in Germany and in Rio de Janeiro, maybe Sergio, Claudio, Marcia, maybe even my uncle Sergio. Então, eu acabei de falar sobre Oliver, Dirk e Torben na Alemanha. E Sérgio, filho, Cláudio, Márcia e talvez meu tio Sérgio, seu tio vô, Sérgio, irmão de vovô Márcio, seu vô Márcio, meu pai. Também tem os filhos da irmã Nana, vó Nana, sou vó, como é? Tio vó, não, tia vó. Yeah, seria tia vó, Nana, como Daniela, talvez Roberto, Beto, Gabriel, está na Austrália, de Duda. Ok, well, so here we go. O que está acontecendo? Então, esse é nosso novo cachorrinho. Parece labrador. Então, ainda muito mordedor, estamos aprendendo. Tem muito, quando tem um cachorrinho, tem que preparar um pouco. Ó, temos nosso galinha ali, ele tem algum interesse ali. Então, Johan tá despertando para futebol e gosta de Flamengo. Do Brasil. Real Madrid, Arsenal. Tá gostando de Real Madrid. Na Europa eu gosto do Real Madrid e Arsenal. Opa, olha! Olha, esse cachorrinho tá cheio de vida. Ok. Só vou pausar aqui.